localizada no Rio de Janeiro. Estou aqui para falar sobre as videoaulas via WhatsApp de frases e arpejos. Nessa videoaula eu separei as principais frases e arpejos que eu utilizo nas músicas. Então, tem várias frases, tá? Eu separei em dois módulos para ficar mais organizado, o módulo 1 e o módulo 2. No módulo 1 tem 12 vídeos e o módulo 2 também, né? Cada vídeo contendo uma frase ou um arpejo. E nesse conteúdo você vai aprender a improvisar nas músicas, a não só tocar a batida reta, né? Mas sim fazer alguns floreios no cavaco que deixa a música mais bonita. Então é bem interessante. Eu vou botar para vocês aí um pedacinho para vocês conferirem a didática do curso. É muito objetivo e muito simples de aprender, beleza? Frase número 11, lá com sétima indo para Ré menor. Lento. Se eu quiser fazer do Si7 no Pro Mi menor, só andar duas casas. Frase número 2 no acorde com sétima maior.